Foi no peito, tá dizendo ali o árbitro. Na bola dominada pelo Charles. Vina, de calcanhar. Melhor pro Fortaleza, Jussa. Deixou a bola com Tinga. O Everton. Luan. Bola pro Patrick de Paula, tá apertado, perdeu pro Matheus Jussa. Romarinho. Aí tá errando muito no último passe. Fortaleza conseguiu se fechar melhor e tá apostando nesse contra-ataque, né? Tem que ajustar melhor isso aí. E vai descendo a ladeira o time do Fortaleza agora. Cruzamento na área, passou, sobrou. Matheus Vargas arrumou de lado. Vem a bomba! Jussa! Vargas arrumou, faz e me abraça, Jussa. Perna canhota pro fundo do gol. We'll be right back.
Uma desatenção do Gilvan. Entrega no Peglo, apontou, entregou no Jussa, Jussa limpou, devolveu no Peglo, tem cruzamento na área, vem o toque de cabeça. Patrick, Peglo, dele no Matheus Jussa. Aí Peglo, Patrick, Matheus Jussa, joga no chão o Inter. Patrick recebeu no espaço vazio, rolou para a porta, a bola dá uma escapada. Estando e se micando. Gostei. Mateuzinho vai pro chão. Boa, ser desarmado. Jussa. Toque rápido do Inter. De Peglo.